Uma Citicon aí 2019, Citicon S, e ela tava com um barulho na hora que eu ia sair. Acelerava, ela fazia um barulho tremendo aqui atrás. Dava a impressão que era na caixa de câmbio aqui, nessa parte de trás. Mas aí eu balancei aqui e consegui descobrir que o barulho era no parafuso que segura a caixa de ar, a caixa de filtro, esse parafuso. Aí eu coloquei uma arruela do lado, outra do outro, aí parou. Ele ficava fazendo a caixa tremer e dava a impressão que era já no CVT aqui embaixo. Beleza? Se alguém tiver com esse problema aí, já dá pra ajudar. Tamo junto.